Quanta neve será que vai cair hoje? Ok, quase lá. Boa, consegui. E ali tem outro daqueles dispositivos. Essa lente pode ser valiosa. É melhor eu ficar com ela. Dá quase pra ver o vale inteiro daqui de cima. É por isso que os Kaja construíram essa torre. Pode dar uma cor interessante para minha... Hã?